Ao completar a primeira década da então Primeira República do Brasil, seria muito estranho se não fosse marcada por sangue, pois tem início a Guerra do Acre, alguma citação na minissérie Mad Maria, Campos Salles, então presidente do Brasil, ainda em 1899, viaja para a Argentina, retribuindo a visita do presidente germano Júlio Roca, tornando-se assim, o primeiro presidente brasileiro a viajar ao exterior. Em 1999 o Brasil é afetado pela crise financeira mundial. FHC, então primeiro presidente da República resetada do Brasil, promulga a Lei de Responsabilidade Fiscal no ano 2000. O Brasil sofre com a crise do apagão em 2001, ano marcado pelos atentados do 11 de setembro nos Estados Unidos. Em 1902 ocorrem eleições presidenciais. O apadrinhado de Campos Salles vence a eleição Rodrigues Alves, conterrâneo paulista e também advogado. No Brasil, o ano de 2002 também é marcado por eleições, vencidas por um sindicalista pernambucano e analfabeto, bem diferente do perfil político de presidentes nacionais até então eleitos. No ano de 1903 termina a Guerra do Acre, então o último estado incorporado ao território brasileiro. Já em 2003 Lula assume a presidência, cria o programa Fome Zero e o Bolsa Família, visando o direito de alimentação da população brasileira e transferência de renda do governo federal. Em 1904, o Acre é oficialmente incorporado ao Brasil. Ocorre ainda naquele ano a Revolta da Vacina. No ano de 2004, as Forças Armadas do Brasil iniciam sua participação na Missão das Nações Unidas para a Estabilização no Haiti, MINUSTA. O ano de 2005 foi marcado pelo escândalo do Mensalão. Esse acontecimento foi um escândalo de compra de votos que ameaçou derrubar o governo de Luiz Inácio Lula da Silva. Em 1906, ocorrem eleições presidenciais, vencidas pelo advogado mineiro Afonso Pena. Em seu primeiro ano de governo, ele cria a Caixa de Conversão, como forma de combate à crise do café. Também é firmado o Convênio de Taubaté, que tinha como principal objetivo aumentar o preço do café. Ainda no mesmo ano ocorre a inauguração das estradas de ferro Sudeste e Noroeste. No ano de 2006 ocorrem eleições. Lula é reeleito presidente. De ponto negativo, o ano ficou marcado pelo acidente aéreo do voo 1907 da companhia Gol. Positivamente para a econômica ocorre a descoberta do pré-sal, que compreende uma faixa que se estende ao longo de 800 quilômetros de reservas petrolíferas. Em 1907, ocorre a implantação do serviço militar obrigatório. É criada a Comissão Rondon, que tinha como objetivo reconhecer e ocupar uma parte ainda desconhecida do território brasileiro, defender as fronteiras nacionais e implantar linhas e postos telegráficos pelo interior do país. Tem início a Estrada de Ferro Madeira-Mamoré, agora sim minissérie Mad Maria. Lula em 2007 lança o Programa de Aceleração do Crescimento, PAC. Inicia-se a transposição do Rio São Francisco e mais uma vez ocorre um acidente aéreo, dessa vez da companhia TAM. Em 2008 novamente ocorre uma crise financeira global. No ano de 1909, falece o presidente Afonso Pena. Assume em seu lugar Nilo Peçanha. Ainda no ano de sua posse, cria o Ministério da Agricultura e o Ministério do Comércio e Indústria. Ocorre em 2009 a criação do BRICS, grupo de países de economias emergentes formado por Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul.